O que você tá fazendo aí? Esse é o ventilador que eu quero testar. Vai ele rodar aqui. Então, Pode ir? pode. Checa. Olha, Vai. põe. Ah. Você tá vendo esse plástico aqui? Hum. Você põe um aqui e o outro aqui. Ah. O outro aqui. Roda. Funcionou? Funcionou. É legal, hein? Como é que você teve essa ideia? Como que você teve essa ideia? Não sei.